uno pensa que está destinado a fracassar, pero através da fé todo é possível. Temos o exemplo de José. José era um escravo em Egipto. Quem era José? José não era nada, era um donade, era um escravo, pero ele confiava em Deus de Abraão. Ele creia com todas suas forças. Ele creyó que Deus podia revertir a situação que estava vivendo. E aun sendo estrangeiro em Egipto, aun sendo escravo, ele foi fiel, ele confiou em Deus e de escravo se tornou governador de Egipto. Ele conquistou uma vida próspera, uma vida exitosa, porque creyó. E se você crê, você vai cambiar de vida também. Você vai prosperar, você vai levantar-se. Toda miséria, todo mal que está em sua vida será completamente desfeito por el poder de Deus.